dia, pessoal. Espero que todos estejam bem. Hoje, sexta-feira, 28 de março de 2025. Estamos aqui na oficina. Estamos terminando, de montar a oficina, porque eu mudei há pouco tempo. Aos pouquinho a gente vai ajeitando a oficina aqui. Tem muita coisa para chegar ainda, quadro de ferramenta. Muita coisinha para a gente colocar no lugar. Graças a Deus, aos pouquinho a gente vai ajeitando. Então hoje eu quero passar aí para vocês como fazer o alinhamento de gancheira de uma forma prática, fácil, rápida, para quem está começando na mecânica de bike, para quem pedala e também gosta de mexer na sua bike, né? Para quem é curioso, a pessoa tem que ser curiosa, tem que ter boa vontade, porque às vezes nem sempre dá para a gente ficar pagando para as pessoas fazerem tudo para a gente. Então, para quem anda de bike aí, quem gosta de dar um pedalzinho, a pessoa tem que saber o mínimo, né? Para caso tenha uma emergência aí no meio do pedal, a pessoa conseguir resolver o problema, ou pelo menos, fazer um quebra-galho para poder chegar em casa. Vamos pegar a nossa chave para fazer o alinhamento. É difícil aqui, vai ficar meio complicado aqui, pessoal, a gente filmar e fazer aqui ao mesmo tempo, né? Mas a gente dá um jeitinho aqui. Muito cuidado na hora de colocar a chave na gancheira, porque muitas vezes pode entrar enjambrado e a pessoa força e acaba estragando a rosca da gancheira, danificando a gancheira. Lembrando que essa gancheira aqui a gente substituiu ela porque ela já tinha quebrado, né? Essa é uma gancheira da Alphamec, quadro Alphamec Tirreno 29. Essa bikezinha aqui eu montei para um amigo meu que ele estava querendo pedalar, uma bikezinha de entrada que a gente montou. A gente colocou uma suspensãozinha aí Absolute Prime XR, uma suspensãozinha boa de entrada para quem faz um pedalzinho mais leve, uma suspensãozinha que ela atende bem. Essa bikezinha ela tá com kit Absolute 12 velocidades. Pessoal, primeiramente aqui o alinhamento de gancheira. São 3 pontos que a gente vai pegar. Ponto principal, a gente vai pegar como referência a válvula. Conferir se ficou bem colocada a chave, bem encaixadinho ali. E vamos pegar como referência a válvula. O primeiro ponto, pessoal, vai ser a parte baixa. Então a gente vai pegar aqui, fazendo um ângulo bem certinho aqui, ó, pra gente poder tá fazendo esse alinhamento e ficar perfeito, não ficar na hora de fazer a troca de marcha, ela não ficar pulando, não ficar estalando. Então vocês podem ver, ó, a gente ajustou aqui, ó. Você ajustou a chave, ó, tá vendo? Ela tá rentezinha, não tá esbarrando. É o primeiro ponto. Segundo ponto, a gente vai para a parte de cima. Agora vamos fazer conferência na parte de cima. Entendeu? A gente vai pegar, vamos girar essa válvula, colocar ela na parte de cima. Lembrando que a gente vai pegar aquele mesmo ângulo que a gente pegou aqui embaixo. E vamos
Vamos ver se está dando alguma diferença. Se estiver dando alguma diferença do ponto de baixo para o ponto de cima, a gente vai ter que puxar. Aí ou você abre um pouquinho. Você vai puxar a chave um pouquinho para fora se estivesse encostando no aro. Como não está encostando no aro, ela está rentezinha, então a gente não tem que mexer. Se caso tivesse sobrando, a gente ia tirar a diferença para dentro, empurrando a chave para dentro, tá? Para a gente poder alinhar, depois a gente teria que fazer conferência lá embaixo de novo. A gente voltaria no ponto A, que é a parte baixa, para a gente poder alinhar e conferir com a parte de cima aqui. Já que a chave está batendo ó, certinho, tá vendo, ó, não está esbarrando e nem está dando distância, ó. Vendo? Vocês podem ver que a chave está rentinha. Agora vamos para o terceiro ponto, que vai ser a parte reta. A gente vai pegar um ângulo reto do quadro. Ó, a gente vai pegar como referência ali o alinhamento do quadro. A gente vai colocar a chave usando como referência sempre aqui a válvula. Ó, essas duas borrachinhas que tem aqui, pessoal, é justo para marcar o posicionamento que você fez o alinhamento. Então agora eu vou chegar ela até a borrachinha encostar novamente. Ó, pronto, encostou, né? Então agora vamos conferir aqui. Ó, você vê que ela ficou certinha. Tá vendo? Ela não tá dando nenhuma folga. Ó, não tá dando nenhuma folga. E porém também não tá esbarrando. Não tá agarrando. Então quer dizer que esse alinhamento tá perfeito. A gente não vai ter problema na hora de fazer a montagem do câmbio e da trocação de marchas. Tá, pessoal? Isso aí é muito importante, porque se não fizer o alinhamento de gancheira, na hora de fazer a trocação de marcha, vai ficar toda desregulada, né? Vai ficar dando estalo, a hora que você coloca numa certa marcha ela vai ficar pulando, ou vai ficar pulando para cima, ou vai ficar pulando para baixo. Então aí não vai ficar uma coisa legal. E outra coisa também que eu queria falar é que eu costumo usar a ferramenta de alinhar a gancheira para mim poder conferir aqui também o empeno do aro, ó. Você vê, ó, tem posição que ele vai esbarrar na ferramenta, ó. Tá vendo, ó? Tem posição que ele já não esbarra. Isso também você pode, com essa ferramenta, você consegue tirar o empeno do aro. Você consegue tirar o empeno, você consegue fazer um alinhamento de guarda-chuva. Eu, principalmente, eu gosto, né? É uma preferência minha. Eu gosto de fazer o alinhamento de guarda-chuva já no quadro da bicicleta, usando como referência o ponto central, né? Que é o ponto do canote, do selim, uso como referência para não ficar aquela diferença, entendeu? O pneu ficar muito para um lado ou muito para o outro lado, fica aquela coisa feia, fica desalinhado. Então eu uso como referência sempre o tubo do selim, tá? E uso também a gancheira para poder tirar esse pequeno empeno, porque quando está pouco empenado assim, que coisa pouquinha, a gente tira para o cliente, né, para não ficar aquela coisa
Vai ficar uma coisa bacana, um serviço bem feito, entendeu? Você consegue, muita gente talvez não tenha ferramenta, né, própria para estar colocando o aro para desempenar. Então você pode estar usando o quadro, você pode estar usando o quadro da sua bicicleta e usando a chave de alinhamento de gancheira para fazer esse desempenho. Muitas vezes eu faço esse desempenho usando como referência até a própria mão, entendeu? Com o dedo, a gente coloca o dedo, aproxima o máximo que você conseguir mais próximo ali, olha lá, você vai ver que você consegue perceber o desempenho, aliás, o empenho do aro, né? Tá vendo, ó? Se você girar ele, você consegue ver que tem parte que ele vai esbarrar, tem parte que ele vai passar longe do meu dedo, ó. Ó, tá vendo? Olha, para você ver como é que o aro tá com empenho. Então eu vou tirar esse empenho usando essa ferramenta, entendeu? Então fica essa dica aí, para quem é iniciante, para quem gosta de mexer na sua própria bicicleta aí, para quem é curioso, tem vontade, boa vontade de aprender. Não é difícil, é fácil. Você também não precisa ter toda a ferramenta, basta você ter inteligência, entendeu? Usar a sua cabeça aí, que você consegue, com outra ferramenta, você consegue fazer vários tipos de serviço na sua bicicleta. Beleza, pessoal? Desculpa porque a oficina tá meio bagunçada aqui, que estou mexendo na parte mecânica também do carro, trocando algumas peças que tinha para trocar, e a gente vai dar uma rebaixada nele. Quando rebaixar, aí eu volto e mostro para vocês como é que ficou, tá? Fiz também nele a revitalização do farol, tava com o farol amarelado, craquelado, entendeu? Eu mesmo fiz, eu mesmo faço. Qualquer hora eu vou fazer um vídeo aí mostrando pro pessoal como é que faz, é simples de fazer também. Basta você comprar o produto, entendeu? Você não precisa trocar o seu farol. Fica uma coisa, ó, muito boa mesmo. A lente fica como nova, tá vendo? Então, são coisas aí que dá para você fazer em casa. Você não precisa pagar, entendeu? Fiz o do Fox, da Palio também fiz. Tá bom, pessoal? Então fica essa dica aí. Quem puder aí, curte aí, se inscreve no canal, deixa aí o seu comentário, qualquer dúvida aí no que eu puder estar ajudando, pode deixar no comentário, que eu vou olhar todos os comentários e a gente tira a dúvida do pessoal aí, porque talvez tem muita gente que tem dúvida, mas não pergunta, né? Mas é bom a gente perguntar, a gente tem que ser curioso. Tá? Essa bike aqui a gente já tirou, ó, tá vendo? Movimento central, tirei, lavei, arranquei os rolamentos, limpei, lubrifiquei tudo. O pé de vela ele tem que rodar livre, ó, vendo, sem barulho. Rolamento de roda a gente sacou todos, lavou. Freio regulado, uma roda rodando livre, a bicicleta fica macia, não desgasta o seu pedal, porque às vezes um freio agarrando, um rolamento que está mal lubrificado, que vai pesar a roda, entendeu? Às vezes, num pedal curto você não vai sentir, mas num pedal longo, a longo prazo, isso vai te esgotar, entendeu? Vai te esgotar e aí você não vai conseguir fazer um pedal bacana. Tá bom, pessoal? Fica a dica aí. Qualquer hora a gente volta com mais vídeo aí, tá? Pessoal que puder, se inscreve no canal, dá uma força pra gente aí, que a gente está começando agora com o canal, tá bom? Meu nome é Fernando, quem tiver alguma dúvida aí pode deixar no comentário aí,
que assim que possível eu vou estar respondendo. Tá bom, pessoal? Ferramenta também. Eu comprei as minhas ferramentas, muita ferramenta eu comprei no AliExpress. São ferramentas boas, consigo fazer o serviço de qualidade, tá? Óleo para suspensão a gente tem que ter, tubeless, o óleo de freio. É bom sempre ter um óleo original, porque eu já vi casos aí de pessoas estarem usando óleo mineral, entendeu? No freio. Alguns freios aceitam, mas não vai ficar 100%, né? Porque não é o indicado, entendeu? Então, nada melhor do que a gente usar um óleo original para você ter uma segurança aí, porque durante um pedal aí, dependendo do circuito que você for fazer, o freio ele é uma segurança, né, essencial, então não pode falhar. A hora que você precisar, ele tem que estar funcionando 100%, tá? Um abraço a todos aí, um ótimo dia.